Aê, área. Fechou? Vamos lá. Primeiramente, bom dia para vocês e boa tarde, quer dizer. Rapaziada, eu vou pedir Tarde. uma coisa a vocês. Quem que tava na pista aqui agora era quem? Levanta a mão aí. Ah, 3-4 aí. Rapaziada que vai cair na pista. Vai ser chato. Mas cidade, mediação varia de cidade para cidade, certo? Toda cidade pode mudar muitas coisas. Então, se você entra, primeiramente você tem que ler as regras. E a nuvem merda pra FAQ, aí uma advertência tanto pra você como pra FAQ, essa geral que não leu as regras, tira um tempinho, lê as regras. Por exemplo, vocês foram pra pista, caíram de vocês, fui ajudar, beleza. Rapaziada, seguinte, meu voz, você não pode levar os pertences do cara. Você pode sequestrar ele ou levar a moto ou carro. Segundo, ele reagiu. Sepulcou, matou ele. Você pega o corpo do cara e vaza 1 km da ação no mínimo. De lutear o cara. Lutear e finalizar. Então, rapaziada, vamos evitar os erros. Pra evitar o máximo. Ontem, tenho certeza. Vai vir alguma bucha daqui pela frente. Ninguém sabe o que que vem. Como que vai ser? Hoje a gente vai saber disso aí direitinho. Porque ontem vocês estão ligados que ocorreu um bagulho aqui muito sério. A gente teve uma baixa tanto em armamento. Com várias coisas aí, bandagem, colete, muitas coisas. A gente caiu aqui, mano. A gente aqui é novo, a gente não tem recurso para tantas baixas e principalmente para uma DVFAC, mano. Então vamos fazer o máximo para evitar, certo? Não é querendo exigir muito de vocês, rapaziada. Eu só tô querendo evitar uma coisa que é muito pior, por exemplo, uma DV, mano. Se vier uma DV pra FAC aqui, quem vai ser responsável pra trazer essa DV é quem? O Júnior aqui, mano. Isso aí vai sair do bolso de quem? Do bolso dele, mano. Do bolso de nenhum dos nós não, certo, Júnior? Certinho, filho. Então, mano, eu peço a rapaziada, pô, quando for cair pra pista, mano, aqui ninguém impede, mano. O Júnior não impede, eu não impeço, o Renan não impede. E pra pista não, pô. Cair pra pista, vai, beleza. Só toma cuidado nas merda, pô. Toma cuidado no que vai fazer, lê as regras. Continua batendo na tecla, pô. Lê as regras, não mata ninguém, mano. Não custa nada você tirar 10 minutinhos ali pra você ler a regra da ação, ler a regra da cidade. Não custa, mano. Nenhum de vocês, não custa. Entendeu? Então vamos focar, vamos ler as regras. Entendeu? Não, eu não sei disso, isso e aquilo. Mano, procura saber, procura ler as regras. Se não sabe, não viu na regra, chama Deus, procura, se informa com quem sabe, mas não mete a cara sem saber se pode ou se não pode. Certo? Outra. Vem querer jogar culpa. Se caiu, caiu, mano. Você não vem querer jogar culpa pro parceiro, pra não sei quem, pra P1, pra isso ou aquilo, não. Tá na pista, tem que ter sincronia, tem que ter responsabilidade e saber o que vocês vão fazer. Quando eu for pra pista, eu não quero ver ninguém desarmado, que ninguém vai pra pista desarmado, não. Certo? Se tá desarmado, não vai pra pista primeiramente. Porque aí depois mais B.O. pra gente. Ou seja, caiu, não, eu vou subir tique. Você não tava nem armado, cara. Porra, é essa, Júlio? É, mostrando aí como é que tem que ir armado, mano. Você não tá nem armado, pô. Vai pra pista, primeiramente, isso aí já é um ADV pra você, mano. Que vai pra pista desarmado. Quem que vai, mano? Entendeu? Não pode ir pra pista desarmado, rapaziada. Tem que ir pra pista armado, mano. Não adianta. E vamos parar com a brincadeira aí. Não adianta ir pra pista desarmado. Bota a arma na cintura e vai. E repetindo as regras em primeiro lugar. Olha as regras. Entre novo, Pô, a pera gente não aí, pode irmão, receber uma rapidinho. DV, mano. Rapidinho, rapidinho. Só pegar água aqui, rapidão.
esperando o Júnior aqui voltar. Quem tá subindo aí? Esse saiu, Breno? Deusinho. Pois é, mano. Já falou aí, já foi. Pra cá quem tava na ação aí, ó. Pro Breno tá jogando esse negócio aí. Mas o que foi que aconteceu nessa, ui? Seguinte, a rapaziada tava na pista aí, Júnior, desceu pra pista. Tá ligado que nós aqui ninguém impede de ir pra pista, certo? Uhum. Só pede pra tomar cuidado e as precauções básicas pra não dar bosta, né? E é como eu falei, mano, os caras foram, abordaram o pessoal aí, sei o que, deu merda. Tava quatro no carro, dois tava desarmado, que isso é uma coisa que não pode estar desarmado. Aí deu merda, bala, caiu dois, certo? Os dois que estavam armados caíram. Ei, fudeu. Então. Os dois um que desarmado, tava só um desarmado. Mano, aí. Só tinha um desarmado, o resto tá tudo armado. Então, aí fazer que nem a história. Fumo. Lutearam os nossos. É uma coisa que não pode. Você não pode chegar e lutear o corpo da gente. Você tem que procurar salvar ele, mano. Ah, eu não quero ninguém luteando o corpo da gente. Só com corpo e mão, pô, leva pro HP. Entendeu? Rapaziada que vai lutear, não luteia no canto, mano. Tem que sair um KM. Então eu só mas bato calma na aí, terra. Calma aí. Tipo, eu tava te loteando. Ah. Não, só dando um exemplo aqui. Tinha um loteando o outro. Sim, um loteou o outro, pô. Quando a equipe caiu, um loteou e caiu não também. Foi? Fala aí, fala aí. Peguei o loot do parceiro, tá ligado? Pra não perder nada. É isso, não, mano. Mas, pô, mas a assim, ação tem pô, que levar certo. Pra HP, pô. É na ação, pô. É levar pra HP. Tu não pode HP, tirar loot, não. Pô, tipo, não tu só tira o loot. No último caso, assim, se ele for finalizado ou se tu levar no HP e a doutora falar que ele mas é barra nessa. Posso falar uma parada aqui rapidão? Pode falar, velho. Quando, tipo assim, eu tava quase desmaiando aí, tinha algum de vocês aí que falou assim, não, esse aí não é dos nossos não, e apontou pra mim, quem foi? E pegou a arma, pegou tudo aí. Não fui eu. É. Aí, ó. Já deu porque merda. Porque falou... Esse não é dos nossos, eu tava no P1. Mas tu tava com a mochila? Eu tava não, sem não, roupa tava, pra colocar tava a mochila. Tava... Ah, então, e... porra, aí é... Não, mas os caras... Pera aí, entendeu? Mano, mas os não, mas ele tava P1, minha... ele tava com ele, Júnior. Não, mas deixa eu falar, porra, não é hora de uma ação. Todo mundo trocando bala, fi, todo mundo fica acelerado. Não tem como o cara parar pra pensar, pra analisar, mas... não, pô. Na mas ação o cara tem outra, que agir. Mas primeiramente, não, você não pode... Tá, eu não tô tirando, não tô deixando... Não... Deixando de dar razão pro cara. Mas também ele tem que entender, pô. Tava sem mochila. Certo, mas eu vou dizer outra pra não cometer o erro, pô. Não lutia no local da ação, tem que ser no mínimo um KM. Certo? Sim, sim. Tipo, se vocês matou se... alguém. Ação aqui... Aí vocês tem que pegar e levar, pelo menos. Não é um KM, não. É 500, é 500 metros. Eu tô falando no mínimo um KM pra não dar bosta, entendeu? Aham. Uhum. Um KM pra não dar bosta, um KMzinho. Rapidão, mano. Você vai um KM, lutia, finaliza o corpo, já era. Viu, rapaziada? Desculpa aí, mano, te chamar na conversa, porque assim, mano, como eu já passei pro Júnior, eu sou um cara que eu não gosto de chegar e dar bronca, mano. Como eu fiz aqui, eu chamei pra conversar. Não é bronca não, cuzão. Se tu tem informação pra dar, é o certo. Eu só tô passando aqui pra vocês uma visão, certo, rapaziada? Não é querendo me submeter a nada, pô. Por exemplo, como eu tenho experiência, eu chego e dou ideia em vocês. É melhor do que eu chegar e dar uma bronca e gritar vocês. Tô certo ou tô errado? Eu chamei pra conversar. Certo ou errado? Exatamente. Tá mais que... Porque eu acho, mano, certo. Que aqui ninguém vai gostar que eu chegue dando bronca em ninguém. Exatamente a mesma coisa eu, pô. Então eu gosto de conversa. Se você tem alguma coisa pra falar, você chega e conversa. Eu acho que tem que dialogar, certo? Isso aqui não é uma advertência verbal. Isso aqui não é uma advertência de fac. Isso aqui só é uma conversa, certo? Certo. Meu então, querido. Rapaziada, vamos ler as regras, só peço isso a vocês e tenha uma boa tarde aí, mano. Pode falar aí, se alguém quiser falar alguma coisa, pode falar. Fechou, Júnior, vocês aí. Relaxa, tá suave. Mas aí... Não, mano, mas o B.O. lá que deu lá, mano, é que o maluco fez o bagulho todo torto, velho. Primeiro nós rendeu ele, três armas apontadas pra ele, velho. O cara cagou, saiu correndo, foi lá pra praça e começou a meter bala lá da praça, velho. Vocês cliparam? Aí ele foi e matou o nosso clipou P1. Clipou não. Aí eu falei assim, mano, vai lá, desce e pega ele. Aí ele desceu aqui, foi revistar. Aí a hora que ele foi revistar, o cara matou ele também. Só ficou eu vivo lá. O Breno tinha catado a moto dele e veio pra cá, mano. Aí o maluco tava lá da praça metendo bala, velho. E sobre tá querendo passar bucha de erro na pista da P1, que nem o mano de cabelo rosa falou aí.
Não é querendo passar bucha pra P1, não. É querendo explicar só na pista. Igual antes de ontem, que eu tava na pista com o Júnior, o King e tinha outro mano. E tinha mais dois manos no carro que eu esqueci o nome. Comigo? Sim, nós não fomos na pista um dia desse com um carro branco, eu esqueci o nome. Ah, sim. Pois é, aí até aí tudo bem. P1, de preferência, não sai do carro. Agora os outros três que estão armados, de preferência tem que sair do carro, tá ligado? Pra dar suporte pra quem, por exemplo, matou alguém. Pra poder pegar corpo, colocar no carro, tá ligado? Não é querendo passar a bucha pra P1, não. Tava só explicando pro meu mano aí. Mano, me fala uma coisa. Eu quero saber de vocês. Como foi que esse cara reagiu e correu pra praça? Você não tava com 3 PT apontados na cara dele? É, pô, o cara não, acabou. Mas, tipo assim, nós tava em dois, tá ligado? Tinha um na moto e ele. Aí ele estava lá, aí nós parou pra assaltar. Aí enquanto nós foi pegar a moto, ele catou e saiu correndo, mano. Aí ele saiu correndo e correu pra praça. Quem tava desarmado era o Breno, né? Exato. Ele pegou a moto e vazou. Certo. Aí quando nós tava rendendo corre, da mano. Moto, o outro vou correu dar, e já era. Vou dar uma aval a vocês, mano. Quando o cara reagir assim, zera a minha vida, com a arma apontando na cara dele, foca, mano. Foca ele, pega e vaza. Fechou? Não vem com essa não, mano. O cara correu, eu vou correr, vou dar cabeçada. Eu acho até bom quando o cara quer anti-amor à vida, que eu já poco já levo o corpo dele lotiu. Eu acho eu bom. Também. Mas aí que tá, ninguém viu, tá ligado? Na hora que ele atirou, tipo, ele vazou, tá ligado? Não, tô ligado. Mas quando ele vazou, eu tô falando. Não, mas não foi precisão, que ele não reagiu, tá ligado? Ele correu. Abriu carreira, mas não tava com arma na mão, então não tinha motivo de atirar no cara. Correu, você... Não, isso aí já reagiu o assalto já, pô. Ele correu, tá reagindo ao assalto. Pode colocar já. Tá ligado? Ele reagiu correndo, mano, ele deu uma reação já. Tá correndo de você. Ele tá desarmado, a reação dele é correr, uma reação do mesmo jeito, tá ligado? Porque ele já cortou um comando teu, que foi a ordem de parada, entendeu? Pode crer, então. Nunca fui pro eu gosto, pô, quando o cara reage. Então, assim, então nesse caso aí, assim, se o cara correr. Já pego a arma já, tá ligado? Já pego. Mano, que ele você tem. Tá na porra de um sequestro, um cara apontado pra sua cabeça uma arma aqui, ó. Certo? Aí você vai, por exemplo, eu digo, mano, bota a mão na cabeça, eu vou. Aqui é um assalto, vou lá arrasar a moto e tal. Ele sai correndo, mano. Minha intenção aqui é dar uma bala na sua cara, pô. Ele sai correr, ele pode chamar a polícia, ele pode chamar QRR, bater um rádio, tá ligado? Enquanto você tá com a arma aqui, eu tô vendo, mano. Mas ele tá correndo, você não sabe o que ele tá fazendo não, tá ligado, mano? Esse então dá a bala na cabeça dele, pega o corpo do tio, pega o corpo dele, vaza no tio, finaliza, acabou, mano. Reagiu. Bora fazer aqui, pessoalmente... vai. Aí tu corre, aí eu atiro. Não, essa arma aí, é venenosa. Essa arma aí é braba, Deus me livre. Ei, Júnior, queria bater um papo contigo aí sobre um negócio que ocorreu hoje mais cedo, tá ligado? Não é coisa muita, não. Tá, beleza. Daqui a pouco dá um papo aí. Ô, rapaziada, já que tá todo mundo aqui... Vocês vão se ocupar agora? Alguém vai dizer agora ou não? Não. Vamos farmar adubo todo mundo? Partiu. Partiu? Fala, deixa eu ver. Libera essa mod lá e me dá a chave, Júnior, dela. Não, vamos subir todo mundo de L e lá na Holanda eu distribuo as motos. Lá no norte, na verdade. Demorou. Show então, bora. Pode ir pra agora. Cheque aqui, Júnior. Tá, King. Tá, pô, quem tá aqui, ó. Tá aqui? É o King aí? Ó, eu tava mais cedo hoje de manhã, tá ligado? King e outro mano de cabelo branco farmando, tipo, meia-noite, porra, era uma hora e pouco, tá ligado? Horário de assalto, até aí tudo certo, permitiu. Uma hora, sim, que é até 8 horas da manhã, tá ligado? Sim. Veio um cara com um carro todo envelopado, todo preto. Até aí tudo bem. Quando o cara vai dar, por exemplo, vou dar a voz de prisão pro cara, desce do carro que é assalto. O cara não tem que descer do... Eu tenho que pedir pro cara descer pra mostrar o rosto? Não tenho, né? O cara tem que descer e colocar a mão na cabeça e explicar se for irmão. Ele pegou, desceu do carro e disse que era irmão. Aí tudo bem, nós liberemos e andemos pro carro continuando nossa rota. Aí mais cedo nós pegando outra rota, ele já tava com outro carro, com outra menina. Tava perguntando por ti, tá ligado? Acho que uns 20 minutos depois, eu acho que ela queria falar sobre isso aí. Tá ligado? Eu sei que é errado, eu não tô. Porque eu não tô ligado quem é não. Sei que a mochila dele é do exército. Uma verde do exército, ele tava com mochila do exército também, calça. Ah, milita? Eu acho que sim, acho que deve ser isso aí. Ei, peraí, ele tava com a menina loira? Não, ele tava só no carro, daí uns 20 minutos não, depois que a gente... Não, mas aí ele tava com a menina loira? Ele apareceu essa menina. Não, não era loura, não, era cabelo rosa.
Aí foi ela que pediu pra confusão de ontem? Não é ela não? Tu não lembrou não? Tu tava lá na ação. Ela é cabelo grande, pô. Loura do cabelo, tá, é rosa do cabelo grande. Mas todo mundo pode mudar de cabelo, porra. Rapidão. Tu não conheceu um pouco da voz, não? Nela não, cuzão. Certeza. Aí como eu não sei qual é os irmãos de verdade daqui da faca que tem pra saber. O cara era da milita. Então, pois é, isso que ele disse. Relaxa, pô, nós estamos juntos, nós somos irmãos também, é tudo parceria. Aí eu não paguei pra ver, eu digo que tá de boa, então. Aí nós metemos no carro e saímos fora, tá ligado? Aí depois esse cara, ele tinha uma voz meio grossa? Tinha. Na hora. Uma louca, eu tava lá com ele. Ele tava lá na praça. Rapidinho. Deixa eu só abrir a porta aqui, pra visitar. Tá. Pera aí. Caralho, cuzão, tô com dor de barriga doido. Tempo de ir no banheiro aqui, moleque. Vou na hora mesmo. E os caras conversando aqui. Cabelo rosa gerente, ô King. Pode crer. Caralho, que sentido faz, mano? Então o cara tem que matar. Tem que pegar o corpo e levar pra longe pra poder lutear tudo que ele tem. Eu não sabia disso não, cuzão. Não, mas agora eu tô lutado, que é fácil. Pra reagir, mata, pega o corpo, levou, toma tudo que tem. Com os caras também do nosso também, eu vou falar de dude boa com eles só pra avisar, pô. Porque só eu desci do carro, mano. Era pra ter descido X que tava armado. É, pô. Eu mandei mensagem aqui, mas ele tá fora de área, mas eu vou atrás. De quem é aquele carro vermelho ali, ó? King. Então não, King? Pois é, Júnior, mas tu vem cá. Mas tá errado não isso aí, né? Só pra depois o Bel não cair pra mim. Tá não. Não tá não, pô. Ele falou que quer conversar, mas eu acho que é porque ontem eu emprestei 2 curumas de maconha pra ele, tá ligado? Ele deve estar querendo me ver pra trocar ideia. Ah, não, o filho aí, dele me pediu emprestado. Ah, não. Esse cara aí é outro. Esse daí é um. Não. Bandido dentro da lei. Não, eu sou pobre. E eu não sei usar paraquedas. Vocês vão pular onde? Ó, o meu paraquedas quebrou, quando viu. Na hora que eu fui pular. Eu vou no P1, fi, relaxa, esquece. Tá, vai no P1, esquece. Era pra dar certo. Mas ela conseguiu uma vez, eu acho. Rapaziada, a gente tem um áudio aqui, guarda aí, pô, pra ninguém roubar enquanto nós estiver fora. Vocês vão. A gente vai farmar. Bom dia, vai farmar adubo. Liberar aquele que ela velha, tá ligado? Adubo lá, bem legal? Anca o L aí, anca o L pra ir no P1 dele. Deixa eu te falar, mano. E a arma? E a arma que tu ligado, pegou? E a 5 que tu pegou? De quem? Ah, os caras. Oxe, vai dar esse tanto de gente no L? Acho que não, hein? Pegou pro carinha lá, pô. Carinha. Foi da HP que entregou? Mas não foi. Eu não sei, velho. Como assim? Esse aqui, mano. Não, vai vir com ele ali, mano. Tá ligado, mas tá ligado. É dele mesmo. Tô vendo ele não. Ô, Júnior. Tá porra, quem tá botando música aí? Eita, Júnior. Porra. Ei, quem botou música aí? É meu ritmo de isso aí, ó. Musical. Quem que botou música? Rapaziada, tirar mais música daqui do QG, rapaziada. Obrigado. Desculpa, não resisti. Amém. Perdão. E aí, Júnior? Mano, o Baco. Ô, Baco. Baco. Vai lá abaixo, viado. Pois então vai embora, filho. Ô, Júnior, posso ficar só com vocês por lá, pô? Eu não tendo dinheiro sujo na minha mochila não é crime, né? O Baco. É, não. Pode ir, pô, pela Baco. Resenha. Dá resenha pra caralho. Dá resenha pra caralho, velho. Ontem, viado, eu quase morri de tanto rir, velho. Eu posso ficar fazendo e dropando pra alguém, tá ligado?
É, dropa o dinheiro sujo, pô. Vai dropar o dinheiro sujo. Sem nada. A devolver. É, na verdade agora eu sou eu sou o bandido dentro da lei. Não, eu não isso aí. Você é nosso diretor agora. Vou fazer a primeira rota com todo mundo dentro do carro, aí depois eu faço... Aí depois todo mundo vai de dupla na moto. Eu vou pegar o sim e vou mengar. Tchau. Tá carente, hein? Vou ligar pra uma gata aqui agora, dá um beijo dela. Cadê? Tu não tava namorando, ou... Eu terminei, pô, terminei. Pô, rapaziada, vocês não viram na praça antes que tinha o Silvio Santos lá fazendo aviãozinho de dinheiro? Vi não. Verdade, mano. Cadê? Tô esperando quem? Terminando esperando o Baku, que ele foi cagar em Narnia. Engraçado. Ô, tu comprou essa moto aí, foi? Corre, corre. Ô, velho. Corre, manda o 01 me setar aí, me setar. Meu Deus do céu. Ah, já fudeu com a minha moto arrombada. Parabéns. Grady Silva. Quebra ela aí pra descontar que eu perdi a sua aquele dia. Não, mas quem me derrubou foi o viado do Breno. Eu toquei você, galera. E era pra você ser dado faz tempo, né, pô? Porque eu tava na blacklist, meu Deus. Fui eu? Seu vulgo, irmão. Credinho, pai. Do HP? Chama teu vulgo, malvadão. Então bora aí, todo mundo aí. Fazer aquele bagulho lá com ele lá, rapaziada. Ih, qual é? Bora lá, rapaziada. Ih, qual é? É o Gredinho, é? Eu quero. Leva pra salinha, agora ele vai ver o que é bom. Cara, é difícil mesmo essa porra. Traz o torturador aí, o Breno. Ih, qual é, cara? Tá na minha mão, só. Tá na minha mão aqui. Pronto, mano. Breno, é teu, Breno. Estamos aqui na salinha da tortura. Ih, qual é, rapaziada? É do masoquista, filho, esquece. Tira o capuz dele, tem que ver. Caralho, qual é, cara? Tira o capuz dele. Parado. Ei, foi mal, Coelhinho. Eita, porra. É porque tu tá perto, Coelhinho. Qual é, rapaziada? Peraí. Se mexer para é pior, aí, vai entrar não. Virado. Coelha, mano. Para aí, caralho, para aí, deixa porra. Ele tirar o capuz, se mexe não. Tem que fazer assim, cara, ó. Aí, Breno. Aí, todo mundo fazendo movimento, vai. Aí, Breno. Parado. Eita, que é isso, aí, Breninho, gente? Vai. Aí, Breno, dá um tapinha assim, ó. Deixa eu tô conseguindo. O Breno tá só analisando, hein, Breno. Perdeu o costume, não. Breno. Vai, Breno. Tá diferente. Coé. Tá diferente. O gradinho delas. Ah, mano, vocês lá querem fazer nada, mano. Ah, é, mano, eu vou pegar o Breno do colo e fazer. Ô, Júnior, é briga de espada aqui, mano, vem cá. E aí, Júnior? Fica assim, Breno. Fica assim, que eu vou mostrar como é que se faz. Toma aí. Caralho. Mostra aí. Cuidado com o raio na cabeça, rapaziada. Olha o raio, vindo, olha o raio. Vai, mostra aí, vamos ver. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o raio. Bora, rapaziada, ficou pessoal, vem. Bora, gente, fala de palhaçada. Deixa o Breno aí, agora o Breno quer um momento íntimo. Cadê vocês, Breno, já? Grau, parou com grau, cara. Vai, tira ele aí, vambora, hein. Ô, deixa eu perguntar um negócio aqui, tem avião nessa cidade? Cheio de avião. Só helicóptero, caralho. Tipo, jatinho não tem não, né? Deixaram o carro lá dentro, foi algemado.
Acho que o Breno deixou ele com as pernas bambas, hein? Não vai conseguir vir pra cá, não. Aí, coelhinho, vem cá. Limpa a rádio aí, parceiro. 15 minutos em Narnia. Narnia, eu tô vazando. Pessoal, para de falar na rádio, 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 para de falar na rádio. O que que deu? Não, que ele pediu pra mim mandar... Eu sou doutor, eu vim buscar as bandagens aqui, o cachorro te mordeu. Mano, cadê o mano que vai pegar o L aí? Deixa eu aparecer, não? Ele vem já, ele tá conversando ali com o garoto. Demorou. Olha ele, ele vindo aí, ó. Bora, hein, vambora, hein. Eu não vou no colo de ninguém, não vou no colo de ninguém. Ih, qual é? Vou no colo de ninguém. Perdeu. Sai com ele, sai. Sai, demônio. Vem cá. Vem aqui no meu colo, Breninho. Não vou no colo de ninguém, não vou no colo de ninguém. Sai. Qual é, cara? Eu vou no colo de ninguém, hein? Por favor, vai alguém que saiba pilotar aí. Peguei o Eu não vou no colo de... Ninguém vai no meu colo, hein? Ninguém vai no meu colo. Tô logo avisando. Vem cá, King. Deixa eu pegar vocês dois no colo. Vem cá. Ih, porra! Ih, porra! Caralho, vem cá, porra! Não pagou nem um cafezinho, já tá assim? Ai, pega nós dois aí. Colocando dois no colo? Como é que pode? Não, pega. Ou nada, você é doido? Não. Ih, não dá mais pra pegar em três, mano. Vai logo, porra, que é pra todo mundo. Tem alguém no colo, não tem corda não, pai, não tem corda não. Pois então sai, vai todo mundo então. Ah, eu vou ter que ir no colo de alguém aí, é foda. Mas vai faltar lugar ainda, não vai? Cavalinho, dá pra pegar dois. Não tem cadê, bala cadê não, o colo, cadê o colo aí? Vai, me coloca. Vou ficar no colo de quem aí? Entra na mala, será que tem como entrar na mala do outro? Não tem porta-mala. Não tem, porra. Cavalinho, pô. Cavalinho dá pra pegar mais de um. Bora, ô, Júnior, manda a localização que eu vou de carro, porra. Leva a galera aqui. É na Holanda. Tá, mas eu não sei a localização. Vai. É lá perto vai, da bicha na arena. Manda lá, no WhatsApp aí. Perto da arena. É perto da arena, pô. Perto da arena. Eita, eu caí. Eita, menos um. Sai de baixo. Ué, gente, cadê aí, cara? Sai de baixo. Bora, Breno. Sai, Breno. Perno. Breno, deixa eu te pegar, fica quieto, desgraça. Vai. Eu peguei você. Deixa eu pegar, porra. Olha lá. Você não consegue pegar. Ah, então vai no carro lá comigo. Tá. Tenta pegar eu, pega eu. Oba. Vem com ele. Acho que... Afasta o helicóptero aí, pai, rapidão. É, então era o Breno que tava sucato, ó, porque eu tava caindo do colo dele e não conseguia pegar ele. Eita, a porta não fecha agora, seu cara. Não, tá de boa, só não mexer. Passei o cinto. Vem aí, os caras. Os caras agora aqui, chegando, focando nós dele próprio. Passa alto, pô, não passa em cima da favela não, que nós já é inimigo. Vai, pô, vamos comigo aqui, caralho. Deixa eu trocar o pneu, vamos junto lá, não precisa dar esse carro não. Que bicho tá passando na favela porque não é inimigo? Breno, vamos lá, Breno. Passando nem fitendo. Breno. Vamos, Breno. Pode, pô. Tão passando por cima. Não pode chegar aí, foca não. É que sai muita coisa que não pode. Porta mala. Ele com atirador pra mim. Aqui na Holanda, né? Aqui mesmo? Mas tu não pode subir não, desce na garagem embaixo, fi. Não é o dono da favela não. Você tem avisado ele já, pô, que tá vendo? Eu sempre desço aí. Do mesmo jeito agora. Ei, cuzão, calma aí, cuzão! Se não avisar, eu poco. É isso, cara.
É, porque da última vez eu subi aí, falei pro Massinha, avisa. Ela, não, pode ir. Aí os caras me empocou. Foi? Pô, os caras... Derrubaram me... você ainda? Chegaram a derrubar? Não, não. Chegou a derrubar, mas atirar. O lance... Guardou o L, foi? Não foi eu não, foi você que tava na garagem. Bora, não vou pegar carro não, todo mundo sobe a pé. Ah é, bora esperar os meninos. Indo, tamo indo. Não aguento correr não, gente, eu não aguento correr não. Tu tá machucado, né? Aqui no GPS, aqui é a arena, Júnior. Se quiser mandar outra localização, vamos mostrar aí, como eu chego mais rápido a ele, que eles vão mostrar a ele. Não, pô, é na arena. Você. Ah, beleza, tamo indo aí. Não chegar mais rápido que ele. Quando nós for, nós usa, viu? Na G19. Mas que porra é essa? Tu tá machucado ou coisa? Não, aqui eu sou sedentário, mano. Não consigo correr não, velho. Ai, cara, ele mete uma dessa, velho. Pelo amor de Deus. Olha. Ai, meu Deus, ai. Ai, caralho. É, pô, tipo assim, faz. Só agachar duas vezes que para. E ela me fez gozar. Salve da KT. Opa. Opa. Aí, então. Não, o foda foi que tu enrolou ela toda e botou ela lá na frente. Ah, mas o pior, mano, que nós terminamos tá com 3 dias. E olha o farm dele lá como tá bom, viu? Vou dizer a você agora. Oi? Ah, pois é, nós tá, tá esperando o nosso chegar aí. Aí, é vocês aí? Salve, família! Um carro sobe, porque aqui tem a garagem pública. Aí, Júnior, ela já farmou 2 milhões já, viu? Ontem as drogas que tinha, ela farmou o resto. Não, QR ali. Não, eu perguntei mais cedo também. Ah, tava no carro. Tá. Eu quero se responder não, viado. Opa. Cadê eu pegar esse tom, tá lá em cima? O pior que eu nem sei, velho. Eu não sei também. Tem uns caras no... Vou lá ver. Tem uns caras no QRR. Tá lá? Acabei de falar com ele. Be... Sim, velho. Vem cá, velho. Vamos conversar. Bora, bora. Ela já farmou 2 milhões já, ela. Boa. Bora, mano. Ela vai passar todo mundo, pai. Quer ver? Vindo pra pegar o blip ali, ó. Já pra não cair, gente, meu Deus. O cara caiu, ai não. De novo, não achei de novo. Olha o Junho com o energético lá também, aquele viado. No. Ai, ai, mano. Passei. Fui.
Ô, mano. Tô ficando de São, vendo pegar aí o... Entrar em serviço. Ô, oh, tira seu caminhão aí, viado. Ô, oh, todo pegar mundo entra. Presta atenção, ele presta tá atenção. Ele tá susto da porra. Presta atenção aí, ó. Todo mundo entra, sai e entra de novo, entendeu? Por quê? Entra, sai e entra de novo. Só faz o que eu falei. Como é que faz? Entrei, saí e entrei de novo. Ô, Júnior, tira seu caminhão lá pra nós. Vai sair, F7 aí, ó. F7 sai. Beleza, ô, Rodney. Só o caminhão? Pegando tá, mas entrar, sair e entrar de novo? Essa de entrar e sair, entrar de novo, eu já fiz no carro ali agora, pouco. Não, não, é sério, porra. Pronto. É pra entrar no serviço de novo? Isso. É, você entra no serviço. Entra, dá F7 e entra de novo. Tá, ah, demorou. Pronto, pronto. Tem algum gerente aí na gueta? Preciso entregar o dinheiro depois. Tem gueta ali na gueta. Agora eu tô preso aqui. Fazer a rota até terminar o bagulho aqui, como é que é, rapaziada? Que nós ficamos bem pra trás aqui. O tanto que você quiser fazer. É ruim de achar uns lugarzinhos aqui, mano. Nós ficamos muito atrás. Se quiser encostar comigo, eu vou mostrando, tá ligado? Até tu aprender. Sim, nós estamos fazendo conforme dá aqui. Ai, gente. Aqui. É mesmo? Fudendo que a moto começou a fumar. Oxe, tu atravessou a... Ah, o portão foi. O portão tá caindo. É só cancelar a rota e voltar a QG? Como é que é, rapaziada? É, pô. A gente volta a QG ou volta lá na Holanda? Não entendi. Tá, mas tu terminou de farmar? Não, nós vamos parar aqui pra voltar pro QG. Então não tão, volta, vocês não estão voltando? Não, todo mundo tá farmando, pô. A gente não saiu pra farmar? Mm-hmm.
a gente cancelou aqui, nós vamos ter que parar aqui. Quero aí nada. Tem que passar na Holanda, como é que é? Não, me, pô, me conhece as rodas, velho. Vai mais só ir embora, eu vou envolvendo, tá ligado? Embora. Ah, eu faço o quê com os adubos, dinheiro sujo? Guarda lá no baú do gueto. Beleza. Não é o que? Tá rampando desse jeito? Boa ela não é não.
Apareci? Tô enchendo. Oi, eu tô. É, descarreguei aqui já, tá bom? Tá de boa, de boa. Puta que pariu, Kim. Não abre não, pô. Aí só pra ficar certo, foi descarregado no carro do cara, 4.133, droga. E tem mais 2.500 que tá no carro de Júnior, caminhão de Júnior, tá bom? Tá bom. Tá todo mundo na pista, galera? Tô na mecânica aqui, pai. Tô chegando aí. A bicha não chega a vir embolando. A pressão caiu, viado. A pressão caiu, desceu de vez da moto. Sarve. Dale, pai. Bom. Alguém no QG pra fazer rota aí depois? Silveira. Tá com a pista de bem. Rapaz, provavelmente sim.
tiver, eu faço. Se não tiver, eu faço de qualquer forma, cadrão. Tive muitas perdas na... Pô, o que é que eu faço com esse... Calma aí, calma. Esses grãos impuros, o que é que eu faço? Eu vendo, coloco no baú, pega? Tem que limpar aí. Limpar? Vou limpar onde isso aí? Amigo. Pensei que nós tava em guerra, velho. Se não, tava fudido. Onde? É, onde é que limpa? É o grão da fazenda, tá falando? Fazenda. É o grão impuro aqui que eu achei no chão aí, 80 inclusive. Pode jogar no vídeo, tá em nada não. Já é. Ninguém foi não. Pra dentro, mais 80. É, sei lá, né? Pô, a moto acelerou do nada ali, velho. Tem cara no bagulho. Júnior. Aoba, fala aí. Descendo com mais uma quantidade pra lá, beleza? Beleza. Só avisa lá que tô indo lá carregar. Visão. Tem uma moto aqui, eu esqueci o nome agora, acho que é o R1, que tá aqui aberta. A mecânica, tá ligado? Pode pegar ou não? Era assim. Onde? Tem um R1 aberto aqui, ligado, não tem dono. Pega, pô, pega. Pô, mas tô de carro aqui, pai. Alguém tem que vir aqui pra pegar. Aí, pô. É, né? A mecânica não pega não, pô. A mecânica era safe, pô. Acho que não dá não. Mas é aguardar pro dono, não pra mim, né? Não, mas na mecânica não posso pegar não, pô. Me deixa destrancado, não posso pegar não.
ficou ligado agora, né, Safan? Claro. Mano, 17 polícia. Aí tu vai lá, né, desce. Tem um mecânico e 4 paramédicos. Socorro o quê? Foi? Foi não. Aí. Júnior tá aí. Tá bom, 550 cada um, a gente vai pro QG, tá? Aqui ele vai dar 5 horas, eu vou já atinar. Fechou, meu querido. Boa tarde. Boa tarde. Tá mal de mira, hein, pai? Já pensou? Vai formar quanto? R$595. Rapaziada, quem tiver com mochila X e tiver acesso ao baú, descarrega os carros aqui, por favor. Thank you.
QG, rapaziada. Mochila X aqui pra ajudar também. Breno, vou chamar uma paramédica aqui. Tivemos uma baixa. QG. Ô Breno, traz o carro aqui, Breno. Vou levar o carro, pode trazer. Ô Baku, manda lock aí, ver se tem dia. Quase. Terminar aí, guarda o caminhão Kuruma, por favor. Eu vou ir ali que eu vou ficar armado. Ok. Esqueci minha moto lá atrás. Pode ir? Caminhão descarregado, viu, Atena? Valeu. Gueto. É o Glendinho aqui, é? Ué, né? Aê, macho! E aí, viado? Como você tá? Tô bem, parceiro, e tu? Tô bem, rapaz. Subindo o guetecão.
Maria. Gostou, cara? E aí, Breno? Tá levando ele, tá no hospital, é? Breno? Aí. Ele que a moto dele tá aqui no gueto. Eu tô indo em Nárnia. Tá. Se tiver alguém que tá no gueto aí, mano, tem dois aviãozinhos aí fora. Vou sair, eles estavam chegando. Alguém que tem acesso aí à planilha pra pegar aqui e abastecer o pessoal. Vou botar uma quantidade de adubo aqui, dinheiro sujo ali, pro baú. Junior não tá pelo gueto? O Junior tá por aí? Pode. O Junior, ele tá, ele sofreu um pequeno acidente, aí teve que ir no hospital. Ah, entendi. Cara, ele sempre que tava aí. Meu Deus do céu, derrubaram o patrão. Derrubaram o patrão. Eu vou levar um carro pra desmanchar ali. Lá no, no. Na área secreta, inclusive. Calma aí, calma aí. R$785. Ou amanhã vou. Eu vou fazer umas entreguinhas. Consignado. Não tá atento também, é? Aqui lá, cadê tu? Tô pegando pra tablet aqui. Ah, porra. Segue o jogo.
Estacionou bem. Ele não é meio foda. No ar só se deve segurar, fi. O carro tá parando aqui, peraí. Sai de serviço ou... Sai de serviço? É daqui pra Nárnia. Carrão diferentão aqui da Mercedes. Fala tu. Ô, Júnior. Faz esse junto aí, Rafa, com o gerente. Cala a boca, moleque. Visão, falei. Tô chegando no QG, velho. Na frente, assim, você tá esperando o gerente, o Abelzinho. Não. Ah, eu já atendi ele já. O menino tá atendendo o Veno. Tô com o QG já, pai. Tô ligado. Tá por onde? Ver aí, gente. Valeu. Fala, moleque. Oi? No baú. Quem for fazer entrega de carro aí, só... Espera aí, oi, que eu vou. Ô, velho, tu é gerente, né?
Quest. O Breno. Tem um gerente aqui na frente, velho. Qual é, só jogar essa dupla lá só? Olha. Alguém consegue me derrubar da moto aí que eu não consigo descer, velho. Tô vendo o quê? Ai. Ai. Valeu. Ah, ele tinha me mandado mensagem lá no e-mail, só que eu tava dormindo, tá ligado? Acho que ele é. Vai fazer agora aqui. O que você tava fazendo? Pegou quanto? Maluco, né? Pegou 500 e vazou. Aí, pai, tem alguma moto pra emprestar aí? Pra fazer entrega ali? Rapidão. Uma motinha. Motinha rápida aí. Então pergunta pra ele aí, se tem mais moral. Subindo gueto. Ah, sei lá, né? Acabei de chegar, só tem uma semaninha que eu cheguei. Ah, então tá Mac, porra. Então é. Aquelas coisas. Quem é esse carro aí que chegou? Vai com calma, boa. É tu que é o Júnior? Não, né? É ele não. É o de cabelo roxo ele? Não, não. O Júnior tá ali fora, mano. Ah, então pergunta pra ele lá, pergunta pra ele lá. Tá não? Junior saiu do carro, pô. Calma, tô pondo aqui. Isso aqui é a gasolina que eu tô ligado. É nada. Aí tu quer moto pra fazer o quê, bro? Pra fazer entrega, pai. Começar, né? Tô pondo aqui. Uma aqui, mano. Deixa eu ver, deixa eu ver. É, eu tenho 57 agora, né? Na bolsa. Pode mandar mais 5. Eu usei de novo, não, gente. Desisto. Aí é bravo, hein? Pô. Eu tô usando toda hora. Daqui a pouco o baú seca e sou eu que tô usando tudo. Pera, como é teu nome? Teu nome? O Breno. Depois acaba, você fica se perguntando por que foi. É. Cheguei rapidão. Tá sim. Tá. Tem como pegar 150 ali, pai? Ou eu mesmo pego? Oi. Tem como pegar 150 ali? Tá, vem aqui, ó.
Eu vou de Narnia aqui, mas qualquer coisa eu tô aqui dentro do QG se me chamarem aí, beleza? Só que, tipo, se tu for ficar de Narnia aqui dentro, pô, fica em um local mais escondido, tá ligado? Você fica lá na salinha, pô. É, fica dentro da salinha. Beleza, eu vou ficar lá, qualquer coisa vocês me gritam. Ô, Bequinho. Te entregou o dinheiro aqui, Guimara, mano? Farm de ontem. O Renan, agora que eu vi, o Renan aqui tá aqui também. Aqui, ó. É, Pedro de Bala, eu peguei 900 e alguma coisa. Só que só sobrou isso aí porque meteram bala em mim, tá ligado? E levaram o carro. Ontem. É, ontem foi brabo. E aqui, rapaziada, alguém me ajuda aqui nessa linha? Por quê? Cai. Eita porra, eu caí no fundo do mundo aqui e voltei no meio do gueto. Pelo amor de Deus. Do nada, mano, entrei na salinha aqui e comecei a cair. Não pode encostar nas paredes, mano. Ah, pode crer. Nenhuma parede. Sorte que tu voltou, normalmente tu morre e já era. É, eu voltei no meio ali, ainda bem. Ô, Junior, descobri um negócio na salinha que eu preciso te mostrar. Tô, fumacinha. Oi? Tá onde aqui no gueto? Eu tô farmando adubo. Ah, tá. Mas não foi aquele negócio que eu tava fazendo contigo ontem à noite, não, né? Do quê? Que eu te mostrei. Tu viu um lado e eu te mostrei o outro? Não, não é isso, não. Isso daí também, mas não. Isso, Junior, mas não é isso nem não. Deveria usar, só de sacanagem. Mano, aqui tem uma vanzinha pra me vender, não? O que tá perguntando da van? É o coelhinho, mano. Cadê tu, coelhinho? Vanzinha que tu quer? É uma van pra usar de baú.